tu já deve saber que a gritaria na tua tentamos não é novidade pra ninguém. Pode ser só mais um ensaio de uma banda de screamo, ou talvez alguma coisa mais sinistra. Thank you.
Maelstrom tá com uma mecânica que... Bom, tá sendo forçada a trabalhar contra a própria vontade. Você pode resgatar ela desses malucos? O irmão dela ficaria bem feliz. Mandei um resumo. Aparece logo. Continua todo mundo.
too short to be slow. Thank you.
Tira! Sou médica, não faço parte da gangue. Eu sei. Você é a Lucy Thackeray. A tecnologia apagou de novo. Puta que pariu. E você é? Vê, teu irmão me mandou pra tirar você daqui. O Bert? Tá, beleza, peraí. O que que deu nele? Mais daqueles Borgs bizonhos vão aparecer a qualquer momento. Atiraram nele. Quase resolveram, mas o sangramento voltou. Olha, a gente não tem tempo pra isso. A tecnologia que eles têm é de um lixão. A gente precisa dar o Delta agora. Já que ainda tá aqui, escaneia ele. A pressão tá caindo. A temperatura também. Ele vai entrar em choque. Vou tentar parar o sangramento. Aí dá sintete sangue pra ele. Bora! Tá na mesa. Primeira coisa à esquerda. Ok, só por esperar que um tá pouco fazendo antes isso? De fechar. Porque eu sou médica, ué. Ele já matou mais gente do que você vai conseguir salvar. Isso é uma operação, não uma audiência. Beleza, crise controlada, pelo jeito. Agora só resta ele descansar um pouco. Obrigada. Agora a gente pode ir. Fica perto de mim, abaixa a cabeça. Bora. Só falta um pouco.
Sua carona. Entra aí. A luz está segura. Trampo perfeito. Obrigada.
Yeah.
masses go? Kabuki. Where were you find true connoisseurs? Taking it in at the view. Mudança.
chegou? Thank you.
Vi mais daqueles murais bizarros. E eles começaram a fazer sentido? Contaram alguma história? São só cartas de tarô. Acho que o meu cérebro não tem mais conserto. O tarô conta a história da jornada de um tolo. Me mostra o que você achou e eu te conto o resto. Aqui. Ainda faltam dois arcanos. O julgamento e o diabo. Eu diria que eles se relacionam com um momento decisivo da sua vida. Um que logo chegará. O julgamento fala de quê? Um possível futuro. Redenção, transição, despertar. O anjo com o trompete simboliza o fim de uma era. E um chamado à renascença, a um novo início. Prefiro não esbarrar no diabo, seja lá o que significa essa porra. É a carta dos desejos primordiais e dormentes, mas também a vontade de viver. Não me parece ruim. Também representa um falso mundo. A armadilha que os desejos libertam. Que história de tolo é essa aí? O tolo é você e o Silverhand. Vocês percorreram uma longa jornada juntos. Descobriram o seu potencial. Pra onde a gente tá indo? O seu destino é o mundo, o arcano final. Vocês dois lutaram uma guerra no mundo, então tem duas possibilidades. Declarar vitória ou fazer as pazes. Dá pra perder a guerra também. Sim, infelizmente, é verdade. Valeu. Não entendi muito, mas valeu mesmo. Você vai entender quando a hora chegar. Não posso explicar tudo. As cartas de tarô me dizem que você vai chegar ao mundo por um dos quatro caminhos. Como assim? A última parte da sua jornada passa pelo sol, pela estrela, pela temperança ou pelo diabo. Podia só morrer logo, não chegar tão longe. Ah, qual é? Você não vai deixar isso acontecer. Toma isso. É só o que eu posso fazer agora. Boa sorte, Vê. Em qualquer caminho que escolher. Tava pensando em trocar uns cromos. Tem algum brinquedo aí? Dá uma olhada. Tava pensando em trocar uns cromos. Tem algum brinquedo aí? Dá uma olhada.